Olá pessoal, hoje nós estamos aqui em mais um quadro do Mentes Brilhantes. Hoje eu vou receber uma pessoa muito especial, uma moça que já foi famosa, já esteve bastante no meio da mídia, uma dançarina que inclusive trabalhou no programa do Faustão, no programa Fantasia do Silvio Santos, já trabalhou com Supla, também famoso, já teve patrocínio de marcas importantes que trabalharam com ela, já esteve na seleção final do Big Brother de Portugal, viveu intensamente o mundo dos artistas, festas, convidados, cultivação ao corpo e tudo mais. E houve uma quebra, uma mudança drástica para uma vida de realmente uma mulher tzaddiket, que hoje em dia é bat noar, casada e tem uma vida com muita Torá e mitzvot. Hoje, pessoal, a gente vai conversar com a Rahel. Então, prepara o seu café e vem com a gente. Olá, Rahel, muito obrigado mesmo por ter aceitado esse convite e vindo aqui com o seu maridão, que também está presente, até essa entrevista de hoje. Eu que agradeço, Hashem, pela oportunidade de falar sobre assuntos tão delicados depois de tanto tempo. Baruch Hashem, então vamos lá. Rahel, fala uma coisa, como é que foi esse sonho, né, de querer dançar, televisão, ser famosa? Quando começou isso? Ah, eu tenho lembranças da minha infância, eu dando entrevista para o espelho, eu dançando em casa, cantando e sonhando e ajudando meus pais. Sempre eu fui muito incentivada pelos programas que eu assistia, né? Quando criança, como Claro. vim de uma família muito pobre, então meus pais trabalhavam fora, meus irmãos também sempre estudando, eu passava muito tempo sozinha, então eu assistia muita televisão. E esse sonho, né, essa ilusão toda que eles passam, realmente foi entrando na minha mente de uma maneira muito forte e eu comecei a viver algo que na verdade não era a minha verdadeira essência. Uau, olha aí, pessoal, só bomba chegando, hein, galera. Rahel, quais eram as coisas que mais te incomodavam nesse meio tão complicado que é o artístico? Bom, quase tudo, né? Eu só tinha um sonho muito grande Sim. e uma determinação muito forte, porque eu vivia nessa ilusão de que eu ia conseguir muito dinheiro e eu ia ajudar minha família, eu ia sair da pobreza. Mas o que mais me incomodava é a superexposição do corpo. Tinha que ser assim, não podia ser diferente. Alguns momentos eu estava em relacionamento e se eu fosse trabalhar, os assessores falavam, você não pode falar que você tem namorado, né? Então, essa cultura de não incentivar amor ou família ou essas coisas e a superexposição, como eu já falei, e que para você chegar em determinados lugares, você tinha que passar por determinadas coisas. Por exemplo, só o talento não ia fazer você chegar em lugar nenhum. Entendeu? Então você tinha que colaborar com o sistema. Isso incomodava muito. Quer dizer, a pessoa que assistia a televisão, ele já estava sendo enganado desde aquele momento, e quando ele entrava, era pior ainda. Muito pior, porque quando liga a câmera, né? Tem diversas piadas aí no YouTube, humoristas que brincam, por exemplo, no Fantasia. O Fantasia era um clima muito gostoso, o SBT é uma casa muito gostosa de se trabalhar. Sim. Mas tinha aquela coisa da gente estar conversando normalmente e de repente ligou a câmera já tem um negócio, né? É diferente. E já tem outras emissoras que o clima é totalmente tenso no bastidor. É uma roubando coisa da outra e rouba sapato para outra não entrar, e um negócio estranho. E que quando liga a câmera, ai amiga, eu adoro você. É um negócio. Que amor, que coisa Isso. linda. Não é, não. Uau. Quer dizer, muita coisa errada. Você estava me contando, ele também junto com o seu marido, né, as ideias, por exemplo, que você passou, essa ideia de festas que as pessoas cultivam muito, né, drogas em bandeja. É verdade? Isso existe mesmo? Existe tudo isso e muito mais, né? Uau. Você, aquilo que eu falei no começo, você não vai chegar em determinado patamar do seu sonho, que eu já aviso que na verdade é um grande pesadelo, se você não
participar de determinadas coisas. E durante muito tempo eu me escondia atrás disso, né? Eu tinha que realmente beber, eu tinha que realmente fazer determinadas coisas porque eu não suportava certos ambientes ou determinada postura que eu tinha que fazer porque eu estava ali. Então eu não concordava, mas eu também não sabia como sair, eu tinha uma essência diferente do que eu via ali, mas era um sonho, então eu achava que aquilo fazia parte, né? E eu tinha que superar. Então, é tudo verdade. Uau, uau. Deixa eu perguntar uma coisa, Rê. Quando foi aquele momento, né, que você viu que aquele sonho, que como você chamou de pesadelo, terminou em frustração? Que você viu que desabou aquele teu mundo? Quando eu recebi o convite para vender algo. Esse famoso convite, isso existe, isso é muito sério. E eu identifiquei isso e ali uau. Eu falei, uau. Bem, você está me dizendo então que existe uma ideia real de uhum. a pessoa literalmente falar, eu estou vendendo... Dependendo do patamar que você, não estou falando, pelo amor de Deus. Claro, todo claro, mundo claro. Que está lá vendeu a alma, não é isso. Claro. Mas existe um patamar de fama sim. que para você passar dali vai ter. Vai ter algo... bem pesado, que você vai ter que fazer, se você quiser. E nesse momento, quando eu tive essa oportunidade, né? Que não é oportunidade. Aí eu voltei e falei, tá entregue, não quero mais nada, acabou, chega, uau. Game over. E eu estava disposta a voltar para minha vida de pobreza, mas dali eu não ia mais passar. Uau! É. Então... Deixa eu te falar uma coisa, Rê. Você trabalhou com modelo, Alex Pires, né? Fez trabalho com você, revista, trabalhos internacionais, que um iria para a Espanha, você já esteve em Los Angeles, quer dizer, um trabalho realmente internacional grande. Uma das coisas que você está me contando é que chegou um momento da sua vida que quando você estava começando a ter nojo de tudo isso, você já estava na seleção, na parte final para entrar no Big Brother de Portugal e também um trabalho que poderia te gerar até 100 mil dólares. Uhum. E aí você teve um baque? Como é que foi isso? Foi, nessa época, vamos dizer que eu estava considerando que eu estava no meu auge, né? Uhum. Morando em Hollywood, em Los Angeles, e balada, e convites, e tapete vermelho, aquela coisa, que maravilha, só que não. E eu estava nessa fase quando eu comecei a estudar Kabbalah e Torá. E eu comecei uma transformação muito profunda. Foi de dentro para fora. Então, eu comecei a ter nojo das coisas que eu amava. Foi muito, muito sensível a situação. Então, eu olhava aquelas roupas, eu olhava minha maquiagem, eu olhava minhas bolsas. Eu falava, essa não sou eu não preciso de nada disso, eu não quero isso. Eu tô com nojo disso. Eu olhava coisas que eu tinha feito falando... Meu, não é você, sai daí. E aí eu joguei fora um monte de roupa, eu tinha ânsia, eu não conseguia mais sair de casa. Uau! Os meus amigos tinham que entrar no meu apartamento, às vezes me levar comida ou me levar para sair tomar um sol, porque eu só queria estudar Torá e ficar lá no meu cantinho com Hashem. Uau! Eu não queria mais nada, eu passei. De jejum deve ter dado uns 15 dias, eu não contei, uau, eu tava... Babassalho quase aqui. Não sei explicar, uau. Mas hoje retornando aqui na memória, eu ficava muito tempo uau, sem comer, que mais de 8 horas estudando, e se não fossem lá me puxar, e ainda assim quando eu saía na rua, pra mim, eu não tava ali. E era nesse momento assim que eu fazia questões... na minha cabeça, para Hashem, aí aparecia uma pessoa do nada, respondia e saía, nunca mais via essa pessoa. Quer dizer, providência divina começou a ser muito 100%, forte. 100%, eu sentia Deus em tudo e em todos, né? Eu fiquei um tempo assim, um bom tempo assim, e estudando, vai Torá na veia. Muito, muito, muito. Uau! E nesse momento, que eu estava nesse início de processo de Teshuvá, foi que vários convites começaram a aparecer e coisas que eu esperei a minha vida inteira, porque eu comecei a trabalhar com 10, 11 anos de idade. Eu esperei a minha vida inteira por aquele convite, por aquela situação.
E na hora que eu abri o meu computador lá nesse quarto, que tanto ouviu a minha voz de gritar, Shen, tô aqui, me ajuda. Eu abri, vi aquilo, bati a tela no meio fora e falei, acabou. Não quero mais Uau. Nada disso. Não sei o que eu vou fazer, mas vai ser feito. Mas isso eu não quero. Não. E eu começava a pedir para Shen ajuda para ter a mesma determinação, o mesmo foco, a mesma vontade que eu tinha para isso, para eu ter para Torá. Que demais! Isso é considerado a tshuva completa, arrependimento completo. Tudo que você usou de um lado, você falou, vou fazer a mesma coisa, um tanto mais, do lado certo. É assim que você se sente hoje com uma vida de Toda Torá. Vez que eu tenho as minhas quedas, porque é normal, eu lembro disso. Eu lembro, a mesma força, vamos lá, a mesma vontade. Porque quando eu estava do outro lado, vou colocar assim, porque hoje eu vejo como um outro lado mesmo, eu não tinha problema em acordar cedo, não tinha problema em ficar 8 horas ensaiando, não tinha problema em pedir dinheiro emprestado, porque eu precisava morar 6 meses no Rio de Janeiro com um salário horroroso, mas você tem que morar. Então é por isso que muitas meninas entram em coisas que não devem, porque você não tem estrutura, mas eles exigem de você um cabelo perfeito, um corpo perfeito, que dance tudo, mas ninguém te dá uma estrutura para isso. Então eu fazia tanto, sabe? Eu lembro de eu ligava, eu tinha a lista de todas as agências, de tudo que é pessoa, eu passava o dia ligando, eu ia atrás com tanto afinco que eu conseguia. Então, agora é pro outro lado, que é pro lado correto agora. Baruch. Por isso que eu já tô aqui conversando com Uau. Ele ao Haski. Israel, pessoal, casal maravilhoso, passando por túmulos de sábios, de tzadikim, kotel, torá, mitzvot, passar em tzfat o quê? Uma semana? Uma semana. Pessoal, não tem brincadeira, casal aqui vai torá. Baruch Hashem, que demais. Baruch Hashem. E Rahel? Então, quer dizer, o judaísmo e a Torá entrou no momento justo do auge que você estava no lado artístico, entrou a Torá. Sim, eu lembro que era um momento assim que eu estava me sentindo bonita, porque isso é muito raro nesse ambiente. Todas as meninas são lindas, mas pergunta para elas se elas se sentem lindas, elas não se sentem. Mas naquele momento eu estava me sentindo linda, eu estava no auge, eu estava morando onde eu queria, eu estava já em contato com os bilionários de Los Angeles. Era uma questão de tempo para realmente tudo aquilo que eu sonhava acontecer. E foi nesse momento que veio a Teshuvah. Uau! E aí eu pergunto para você, a penúltima pergunta que eu queria fazer para você é, o que que mudou para você hoje na sua vida com Torá, com um homem maravilhoso na sua vida, hoje em dia casado? Foi um divisor de mar na tua vida? Nossa, dividiu tudo, assim, mudou tudo. Tudo. Acho que a única coisa que prevalece um pouquinho, de uma maneira mais equilibrada, foi a coisa da vaidade, né? Sim. Isso é uma coisa que até mitzvah, né? E no, quando eu fiz a teshuvah, isso me deixou um pouco confusa. Eu achei que eu não podia ser, me arrumar ou isso ou aquilo. Mas o mais pontual é o meu tratamento com os meus pais mudou muito. Eu sempre fiz tudo por eles, mas eu não tratava eles da maneira correta. Então hoje eu coloco muito coração, muito amor em cada ação que eu faço para eles. É a maneira como eu converso com as pessoas, é a maneira de vestir, de falar, de sentar, lugares que eu frequento, tipo de comida. Uau. Tudo, tudo. Até calçar o tênis, né? Isso é Torá. Olha só, que demais. Muda tudo. Cada pensamento, fala e ação, eu organizo de uma maneira correta e que venha com valores da Torá. E é importante eu ressaltar que eu, de alguma maneira, eu sempre tive esses valores dentro de mim, mas eu estava no ambiente errado. É um ambiente que não colabora para você ter valor nenhum. E eu não sabia como sair dali, porque o meu sonho era muito forte. Então, por diversas vezes eu fazia coisas que desagradavam profundamente a minha alma, mas eu achava que era, eu tenho que fazer.
né? E na verdade que eu tinha mesmo até para estar aqui fazendo esse Kiddush Hashem dessa maneira. Olha, calado. Né? Então, demais. Antes o meu sonho era o arquivo confidencial do Faustão e agora é o Mentes Brilhantes, né? É a realização de tudo isso. Ah, Baruch Hashem. Pessoal, uma pessoa que já passou pelo meio artístico assim, fazer tchuvá e dizer que tá feliz com o Mentes Brilhantes pra gente, uau, posso tirar férias agora. Eu também. Me diz uma coisa, Rahel. Depois de mudanças tão radicais que você teve, né, na sua vida, concepções que mudaram da água para o vinho, corpo versus alma, o que, que você gostaria de dar de conselho para as pessoas que aqui estão assistindo e também um toque especial, né, para as mulheres que estão assistindo? Ai, como é delicado esse assunto, porque a maneira como tudo é colocado... Na minha época era... Tô me sentindo velha agora na época. Antes era a televisão, né? Agora aí a gente tem a internet invadindo a palma da mão das pessoas com conceitos que são totalmente falsos. Quem tá controlando isso sabe muito bem o que tá fazendo e tá destruindo almas, tá destruindo os verdadeiros sonhos. Os nossos verdadeiros sonhos estão na Torá. A vida que você está sonhando aí, achando que é ser famoso no Instagram, na verdade, isso só vai te levar para mais dor e sofrimento. Então, principalmente a mulher, olha para dentro de você e não para fora. Você é linda do jeito que você é e principalmente se você estiver achando do seu lado. Uau! Galera, depois de entrevistar uma pessoa como essa, a gente entende o porquê que uma alma tão especial dessa saiu da onde saiu, está aonde está, porquê que casou também com a Kiva, que é uma pessoa brilhante aqui, que já virou um brother meu, um amigão. E a gente vê aqui a veracidade do que é a Torá, a espiritualidade. Todo mundo que está assistindo, pessoal, leva para todo mundo, compartilha com todo mundo, porque essa é uma mensagem que diz respeito a absolutamente todo mundo de hoje em dia, não é? Todo mundo da nossa geração passa por esses sentimentos que a Rahel passou e pode chegar também aonde ela chegou. A gente tem que tirar o fã clube que acabou da época Rahel antigamente. Agora tem que ser fã clube de Torá e Mitzvot. Exatamente. Vamos ter recato, espiritualidade. Pessoal, sigam o passo da Rahel, porque eu tenho certeza que, como você me fala, uma vida feliz, né? Uma vida gostosa, completa. Prazerosa. Hoje eu sou completa. Eu tenho os meus problemas, eu tenho as minhas dificuldades, mas eu sou completa, eu tenho a Shem. Então, a dificuldade passa. Uau! Pessoal, a gente entrevistou hoje a Rahel, que está aqui com seu marido, passeando por Israel, uma viagem cheia de Torá e Mitzvot. Eu e a Berta, a gente tem uma felicidade imensa estar recebendo esse casal aqui na nossa casa para trazer mais luz para a nossa casa, mais luz para Israel. Que a Shem abençoe a todos vocês que estão assistindo. Levem para absolutamente todo mundo essa entrevista. E a gente vai se vendo. Aproveito para assistir as outras entrevistas do nosso canal Eliel Haskin, onde tem lá Mentes Brilhantes. Tudo de bom e até a próxima. Muito obrigado, Rahel.